E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres, e galera, a gente tá aqui de volta com mais a partida de Paladins. Dessa vez eu estou estreando a linda e nova skin da. De quem? De quem? Ceres, velho. Olha só, cara, aqui no começo é meio bugado, né? The Cara, battle mas is terceira about to begin. pessoa. Mas olha só essa skin, malandro. Olha. Ai, ai, ai. Cara, eu tava louco por uma skin da Ceres e dessa vez veio essa skin da hora aqui. Cara, que skin top. Peraí, peraí, peraí. 4, 3, 2, 1. Moral. Por enquanto deixa assim, vai. Escort the payload. Nossa, já morreu. First blood. A Ceres aqui atrás ninguém faz nada. Beleza. Target eliminated. Tô levando aqui, velho. O que o Lucas tá fazendo lá operado ainda? Beleza, mais vida pra nós. Curo ela também. Fudeu. Dei aí dano agora no seu tempo. Meu Deus, Strix lá em cima. Boa. Caramba, o tanque tá matando pra caceta, velho. Much obliged. Your aid is appreciated, cura. Oh, gentle. Nice change of pace. Não era pra usar. Ah, eu não acredito que eu usei, cara. Just like that. Vou ser puxado. Ah, eu não acredito que eu usei, mano. Na moral. Pô, alguém pega ela lá em cima, velho. Ah, eu não acredito que eu tenha aquela hora, velho. Ah, você tem que ir no nome, tá ligado? Let's go again. Aqui. Beleza. Nossa, que é isso, maluco? Time, atrás, time, atrás, time. Meu Deus. Cara, só tem... Are you getting tired? I can go. Oh, cara, cadê a Willow e aí? Cara, que não tô jogando. Meu Deus do céu, maluco. Enemy killing spree. Meu Deus, tem que comprar refúgio, cara. Eu sou obrigado. What is this? Tomar um foco é normal, cara. Mas ó, o time não matar ninguém aí é complicado. Mano, vai se ferrar. Excellent work.
Enemy double kill. Push the payload. Cara, que homem péssimo, velho. Tô até com a cara de desculpa aí. Nossa, qual que era a minha... Ai. Desculpe, que ele não tem desculpa, velho. Só joga, não tem desculpa, tá ligado? Ó, o tanque levou essa rápida. An enemy is unstoppable. You've done well. Mais uma cura no tanque. Be gone! Hey. Flash out! Your aid is unseen. I am sorry, but the next time I live the ocean. No! Cara, isso aqui foi comunicado, ele tá muito louco, queimado, muito bravo. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tá, espera lá então. Eles estão ganhando vida. I have many credits. Ariam. That stinks. Lian. Que? Pegar um caute e o resto de moral. Vai, esse Danny. Entre explosão ou refúgio? Entre explosão. Ivy tava na minha cola? Voltei sem carroça, galera. Voltei sem cavalo. Vou demorar pra chegar no ponto lá. Cara, que skin da hora, velho. Olha isso, cara. Ai, mano. Depois que eles fizeram esse sistema do VIP aí, cara, tem muita skin. Tá saindo massa demais, velho. Essa skin não é VIP. Pra comprar ela é só com cristal mesmo, mas... Cara, que skin da hora, mano. Na moral. 5, 4, 3, 2, 1. Tá precisando de mais skin, é sério mesmo. Olha só, eu quero só ver a salva agora. Stop the payload. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Pelo amor de Deus. Sorry. Para de pedir desculpa, velho. Nossa, vai se catar, não tá de mandar aqui. Se catar. Enemy killing spree. Meu Deus, cara, olha aqui. Que horrível, mano. Enemy killing spree. Não! Cadê o time, velho? Na moral, cadê o time? Olha onde é que o Rocko está. Olha onde é que o Rocko está. Time péssimo. I can go all night. Time péssimo, velho. Horrível. You are quite the warrior. Your aid is appreciated.
Olha ali onde é que ele anda, tipo assim, de lado. Ih, tá aqui, daqui, lá, eu quero ver. Olha isso, velho! Olha aí, olha aí, olha aí, cara! Let's go again! Olha essa Eve, mano, na moral, cara. Que é isso, velho? Cara, eu sou ruim, mano, mas pô, tem limite de ruindade, cara. Vem aí agora, batalha. Olha, ainda tem sorte que o streak deles é noob, cara. Tem sorte que o streak deles é noob, cara. Tem essa dano de 3 aqui no bagulho. Beleza, vamos seguir aqui. Ai, cura de graçadeira. Olha só. Susto. An enemy is unstoppable. I see. Horrível, velho. Porrada ainda. Let's go again. Cara. Defeat. Cara, a gente nem viu a skin, maluco. A gente nem viu a skin direito. Ai, meu Deus. Foi bom o combo deles ali. Meu time não tinha tentado, né? Claro, sabia o Ruckus em vez de combar pro cara. Defeat. Performance. Em condições, cara. Time sem noção nenhuma, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, velho. Time péssimo, cara. Horrível. Meu Deus, cara. Meu Deus do céu. 10 vezes, meu. Não tinha nem como, cara. Acirei 13. Ai, velho. Olha o meu dano, cara. Quero ver. Olha só o dano da Willow, velho. Olha o meu dano e dano da Willow. Olha o meu dano e dano do Ruckus. E cadê a outra? Uixi. A Eve nem tá aqui, malandro. Acho que isso é tão ruim que nem apareceu aqui no bagulho. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Mas enfim, galera. Espero que vocês tenham gostado desta partida aí. A nossa skin aqui da hora. Top pra caramba, velho. Olha que skin mais linda, cara. Caprichada, Jairz, caprichou dessa vez. Pelo menos na skin eles fazem algumas bonitas, cara. Porque os bugs, pelo amor de Deus. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado dessa partida aí, mostrando a nova skin da Service. Se inscreve se você não é inscrito no canal. E se você gostou, não deixe de deixar aquele like, aquele sapecado daquele like, beleza? Que ajuda muito, fortalece muito o canal. Deixa nos comentários sugestões de conteúdo, feedback. Compartilha com a galera, cara, esse vídeo que me ajuda muito. E eu queria agradecer vocês de novo por mais uma conquista aí de 100 inscritos no canal. E por você estar curtindo, compartilhando o vídeo, por você estar comentando, por você estar toda a vida que eu estou lançando o vídeo, você está vindo assistir. Muito obrigado mesmo, galera, de coração. Vocês são os caras e as garotas. Tamo junto, é nóis. Até a próxima. Falou!